E aí, galera do YouTube, hoje eu vou estar falando pra vocês aí como conservar o seu produto com mais tempo. E aí, meu nobre? Como é que tá essa consagração, meu nobre? Caralho, esse fone aqui é muito bom, mano. Eu não consigo me ouvir direito. Ou seja, vou gritar pra caralho, meu nobre. Tá muito esticado a tela, meu nobre? Ou tá bom? Deixa eu ver se tá bom aqui, meu nobre. Tá bom, meu bruxo? Todo fudido. Feião, mano. Meu nobre, tô na casa do meu irmão aqui em São Paulo. Entendeu, meu nobre? Por isso que vai ter algumas coisas que vão faltar. Mas o som de Donate vai tá aí, mano. Donate não pode... O Donate eu fiquei mó tempão configurando, mano. Donate tá tudo certo. Valeu, meu nobre. Tamo junto. 12K RTX 2070, kkkk. Caralho, burrão, mano. Oi. O PC inteiro, diabo. Fala. É, só foi pra testar aí, meu. Qual é? Testar um ramo. Valeu, meu nobre! Feliz mamal! Mó vacilão, mané. Compartilha a tela do sistema do PC. Puta que pariu! Qual é? Pau não! Pau não pode não! Vou ver teu histórico agora, mano. Vou ver teu histórico agora, tá fudido. R$10. Na boca do menor, feliz mamal. Ah, anônimo. Vamos ver então. Então não vai aparecer aquelas pesquisas de criança pela. É, de criminoso não, né, mano? Tá maluco, cara? Aquilo ali é um HD de 2 TB, quer dizer. Qual é, mano? Qual é, meu nome? Não tem site não, mano. Eu quis dizer isso, porra. Qual é, mané? Será que saio de casa? Mó medo, menor, da casa de ser roubado. Sai de casa não! Fica aqui, meu nobre. Aí tu doa. Pra tua casa ficar segura, tu doa 50. Aí, então esse é o líder dos que deda. Ei, líder é um caralho, não sei de nada não, meu parceiro. Dezinho pelo PicPay, mude da promoção. Não, a promoção de Natal tá 20 via PicPay, eu mude, meu nobre. Não, olha o histórico, olha o HD. É por isso que tem 3 jogos aqui, tem 2 tera e tá. Tá 200 giga só. Só tem 200 GB livre, só tem 3 jogos. Que porra é essa? É, mano, abre. Tem alguma coisa escondida aqui, mano, abre. Renan, tem sacolé. Sacolé de quê? Sacolé aí na casa do seu irmão? Qual é? Não, não, não! 1 TB de CP. Qual é, mano, abre? Só tenho 10zinho, mano. Eu te acompanho faz uns 300 anos. Caralho. Vim então ver o PicPay, mano, abre. Nem eu, nem tu, nem nós. Valeu, Nelson. Deu 99 centavos. E essa camisa de motorista do ônibus, de ônibus assalariado. É médio. Caralho. Caralho, olha, Samuel. Samuel Henrique Hernandes doletou R$2. Banho, né? Na boca do menor, aqui, então quanto pra me dar modnas que dê da frontline. Cadê? O cachorro mijou na minha camisa, mano. Agora que eu tô vendo, foda-se, vou usar assim mesmo. Caralho, amarelão, mano. Mijou, mano. Um bagulho... Eu deixei por 1 segundo naquela merda ali, mano. O cachorro mijou em cima. Não deu nem tempo de eu voltar. Eu deixei ali, fui na cozinha, voltei. Ah, caralho. Bloqueio 90, doletou R$2. É bom que aumenta a imunidade. Tenho 500 tão aqui, o que eu faço? PS. Guarda mais um pouco. Qual é? Calma aí, mano. Mais tarde, a gente combinou. PS. Guarda, junta mais 100 e manda 600, mano. Não dá nada. Valeu, Nelson Neto! Caralho, mano, é
Valeu, Gustavo, deu 50 centavos. Tamo junto, Manobre. Cachorro confundiu com morador de rua e mijou em cima. Qual é, Manobre? Não, confundiu, sabe o quê? Pera aí. Pro menor ver ali, ó. Tá vendo aquela casinha? Deixa o menor ver a casinha. Ali, ó. Tem três ratos ali dentro. Pipi tipo, pipi tipo. Valeu, Murilo. O moleque cria três ratos. Eu não. Pode pegar lá? Cadê? Eu nem sei se pode mostrar. Animal silvestre. E foda. Meu nome não é hamster. É de fato rato. É rato mesmo, mano. Aqui, ó. Olha lá. Valeu, mano. Deu seisão, mano. Não, detalhe. Ah, não. É dança agora, mano. É dança. É dança, manobre. Nessa tela aqui, ó. Caralho, esticadão. Peraí. Qual é, meu nome? Qual é, mano? Porra, pequenininho, mas dá pra comer. Pera aí que não vale. Não valeu, eu vou ter que botar aqui, ó. Sem querer, botei a tela, ó. Funk, 10, Winks. Caralho, agora fodeu, mano. Pera aí, mano, dança agora. Vambora! Calma aí. Esticadão. Qual é, mano? Bota assim, bota assim. Sanduíche. Agora deixa comer. Qual é, mano? Não! Não! Qual é, mano? Valeu, meu nobre! Caralho, tá esticadão assim, porque eu não baixei. Eu não baixei, mané. O bagulho lá do drive. Pou! Não dá pra baixar os drivers de vídeo agora rapidão? De vídeo já baixei todos, meu nobre. Todos os drivers de vídeo já estão baixados. Bora, meu nobre. Vou botar a câmera aqui mais. Porra, sabe o que eu esqueci de baixar? Agora não dá mais tempo. A versão que deixa tudo mais HD. Tipo, cadê as sombras do jogo? Acabou. Tá na resolução original, então deixa. Caralho, mano, tua mãe é muito boa. Tamo junto, meu nobre. Porra! Comigo tu falou pra fazer 50 milhões de coisa, né? Que porra é essa, mané? O que tá acontecendo nesse jogo? Só hoje você ganhou 15 reais de mim via PayPal. Ontem foi 47. Caralho, mané, o que tá acontecendo com esse jogo? Meu Deus. Que isso? Que isso, mané? Porra, eu baixei o jogo da Deep Web. Depois vem o cara lá da China falar que você baixar não vem coisa ruim instalada, não vem hack, não vem nada. Tomar no cu. Nunca vi esse bug na minha vida, papo show, mano. Nunca vi bug isso. Ah, agora saiu. É só entrar num lugar. Salve, Victor Santos! Cadê aquele cinquentão, mano? Cadê aquele cinquentão, mano? Só pra começar tranquilo. Dá nada. Ah, agora sim. Ih, ainda tá com pouco. Ah, mano, não dá pra jogar assim não, papo show. Não dá pra jogar assim não. Se acontecer de novo, eu vou voltar pra baixar outro urgente. Caralho, o GTA veio tudo fudido. Tomara que agora vá. Cadê teu irmão, meu nobre? Tá na sala. Caralho, mano, o jogo vai ficar assim o jogo todo. Ah, mano, é feião, que isso.
Do nada, cara. Não tava dando nada até agora. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Valeu, meu nobre. Ming do Letu, R$2. Na boca. Valeu, do Ming. Menor. Meu nobre consagrada me chamou pra passar o Natal com ela. Já viu, né? Hoje eu vou estar que nem o Papai Noel, esvaziando o saco. Tamo junto. Valeu, manobre. Tamo junto, games, meu bruxo. Qual o outro bagulho lá, 1.0? Vou baixar agora. Puta que pariu. Não tava dando isso até agora, do nada, ó. Faz o cheat pra mudar o tempo. Veja, eu só quero que você veja a gameplay, mano. Nada mais. Caralho, eu salvei 4 vezes pra mudar a estação. E foda-se. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Caralho. Porra, mano, a GTA San Andreas. Olha a dificuldade que eu tô tendo. Caralho, mano. Se fosse Cyberpunk 2078, não falava nada. Cyberpunk 3044. Porra, tava suave. Que isso, mano. Abre o jogo, depois o gerenciador de tarefa, vai em detalhe, procura o GTA, bota o botão direito, define a atividade e para apenas GPU 0. Acho que resolve. Beleza. Ok. Como é que os caras descobrem isso? Como é que os caras descobrem? Ai, beleza. Ai, é isso. Como é que os caras descobrem? Caralho, mané. Define a atividade. Beleza. Apenas CPU 0. Ok. Não, não foi isso. Finalmente não levarei mais anúncio do Renan temporariamente. E o bom que eu não ajudarei ela é a pegar dinheiro via anúncios. Qual é, mano? Mas me deu dinheiro. Valeu, meu nobre. Tamo junto, games. Deixa eu ver se é a resolução. Aqui tá 16 bits. Porra, 32 só essa. Pode ser que seja o 16 bits que esteja dando problema. Ah, seu otário! Tua mãe tá aqui me mamando. Porra, aquela vagabunda. Falei? Pai é pique, irmão. Pique, irmão. Puta que pariu! Valeu, meu bruxo. Beethoven é o pica do YouTube, R$10. Obrigado pelo 10 aula do Wing Beethoven. Menor, feliz Natal e muitas crianças vestidas com qual é, mano? No nosso colim. Ploque, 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 ploque. Caralho. Ploque, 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 ploque. Ai, caralho. Valeu, mano, abre. Caralho, mano. Eu tô de frente pra janela. Eu estou de frente pra janela, mané. Não é a janela que dá pra fechar, tá ligado? Tipo, se eu esticar meu braço, chegar na casa do vizinho. Imagina eu ouvindo isso. E foda-se, mano. Dá nada. Mozart é melhor do que o... Não. Sabe quem foi o único melhor que o Beethoven? Exatamente. Edinaldo Pereira, meu nobre. Somente ele. Eu vou tentar fazer esse jogo sem morrer, tá? É sem morrer nessa porra. Não tá escrito aí, mas é sem morrer. Quê? Ah, não, não. Que isso? Não, não, não. Valeu, não. Que isso, cara? Que? Eu subi no muro, morri. Não, não valeu, não valeu. Que isso, cara, feião. Caralho, puta não. Que pariu. Valeu, meu nobre. Beethoven é o pica do YouTube. Valeu, meu bruxo.
Na boca do menor. Útero de criança estourada. Qual é, viado? Para com isso. Útero de criança estourada. Útero de criança apertada. Ah, pensei que ia morrer de novo. Que útero isso? Útero de criança apertada. Para, ploque, cara. Ploque, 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 ploque. Se tu pular errado ali, morre. Que? Mano, isso nunca aconteceu comigo. Caralho, pular errado. Como que pula errado, cara? Caralho, e foda. O moleque tá tentando justificar bug, mané. Caralho, parece nego jogando Cyberpunk. Que caralho, comprou é e não se arrepende. Renison Santos do YouTube, R$2. Valeu, Renison. Porra, aparentemente... Ô, policial, pera aí. Não pode ver um preto pichando que já é errado? Meu fone, eu não sei a marca. É Fortrek. Deixa eu ver. Fortrek. Não tá falando o modelo, não. Ó, Fortrek Game Headset 7.1 Cruiser. É isso aí, meu nobre. Xenúbia. Fortrek. Essa marca é excelente, meu nobre. Meu mouse é da Fortrek. Meu teclado é da Fortrek. Essa marca é pica no Goku. E olha que nem tô ganhando nada pra falar bem dela, hein. Caveira tá parecendo Paulo Guinho, né? Mó vacilão, tô com o maior pirocão. Queria ter 50%. Qual é, mano? É gratuito. Cara, fez nada, viado. Caralho, feião, mano. Gratuito, mas ela tava de bike de boa, mano. Detalhe que o... o cara veio dirigindo pelo banco de passageiro, foda-se. Tudo não é normal. Não tô dizendo que um mouse de 300 conto não seja bom, não. Eu tô falando que eu... Puta que... Valeu, amor! Valeu, meu nobre, deu 10zão, mano. Anel. R$10. Na boca do menor, eu brinquei novamente com uma criança de esconde-esconde e sem querer, querendo, eu escondi uma criança no útero dela. Qual é, viado? Olha isso, cara. Que papo criminoso. Qual é, mano? É doentão, mano. Fala isso com 50, mano. Aí todo mundo ri. Tu falar com 50, todo mundo vai rir, meu nobre. Papo show. Valeu, Slash. Deu umzinho, mané. Anel. Bolado. Slash, meu baixinho, com R$1. Olha o John Lobo. Aqui, ó. Você vai meio esticado, mas é porque eu tô sem o bagulho lá. Caralho, mano. A tua mãe é muito boa. Drai doletou R$3. Valeu, Drai. Do menor. Menor, qual será o nome da academia? Vai ser meu cu no teu pau. Ô, qual é, meu nobre? Vão ter o cudinho. Feliz Natal só quando for Natal, meu nobre. Ainda não é Natal. Odeio pessoa que me manda Feliz Natal. Meio dia de dia 24. Não, meu nobre. Então teu nome vai ser Dinossauro Vesgo de Hogarth. Luanga Meplay doletou R$3.37. Na boca do menor. Último donate, porque tô indo aproveitar o Natal. Aliás, meu amigo secreto, vou ter que dar uma boneca pra ela, já que ela tá mais apertadinha. Qual é, mané? Para com isso! Você matava negro? Naquela época não. Em Runderling retornou, doletou R$2. Valeu, erro. Na boca do menor, quanto pra uma live com a Nina Chambers ao vivo? Duzentão. Duzentão, meu nome. Manda 200 que amanhã eu faço uma live com ela. Serinho, meu nobre. Se você... É, ó. Pode clipar, se você mandar 200 amanhã, eu faço, eu juro por Deus, juro pela Jerusa, juro pelo meu pai, juro por todo mundo, juro por mim, juro pelo meu canal. Amanhã faço live com ela, meu nobre.
ela querendo ou não querendo. Faço. Dou pra tu ver, meu nobre. E tu sabe que eu mando reembolso. Tu sabe que eu mando reembolso. Valeu, Matheus Santos. Tamo junto, meu nobre. Duvida? Meu pai não tem ouvido. Renan, quer ser padrinho dos meus filhos? Quero, meu nobre. Sem meme, né? Pô, tô falando sério. Quero, meu nobre, um do lado do outro. Mas assim, pra eu... Se eu for padrinho dos seus filhos, significa que eu sou uma pessoa importante pra você, meu nobre. Eu até, porra, te agradeço demais. Porém, se eu sou uma pessoa importante pra você, logo você é uma pessoa importante pra mim. Você é meu amigo. Logo você, sendo meu amigo e tendo namorada... E tendo esposa, logo, entendeu, meu nobre? Logo tem que ser a nossa esposa, meu nobre. Ainda bem que eu não tenho esposa. E aí? Vai pensar na minha condição? Vai pensar na minha condição, meu nobre? Pode ser? Ah, tá tranquilo então, meu nobre. Tá suave, aceito. Aceito de montão, irmão. Um do lado do outro. Um do lado do outro. Cara, não é corno quando você deixa. É consagração, é diferente. Quando você deixa, é tranquilidade, meu nobre. E mulher de amiga é melhor, mané. Porra, mulher de amiga é melhor porque passa na amizade, tá ligado? Porra, tu pensa, porra, meu amigo, ele está pegando. Logo, a amizade é mais tranquila. E a vontade de pegar a mulher do amigo é melhor ainda. Ou seja, a mina do amigo sempre vai ser 5 cervejas mais gostosa. Porque você tá querendo pegar ela, entendeu? Valeu, valeu, Slash. Tamo junto, meu nobre. Valeu, Renan Rocha. Deu 10,90, mané. Anel. Qual é, Renan? Seisão... Valeu, meu nobre! Bença para de mulher Rocha de amigo, hein? Chupou a gostoso com R cifrão 10.9. Valeu, Renan Rocha! Boca do menor, feliz Natal menor, um cheiro meu e do meu primo. Ah, primida no cu, valeu, meu nobre! Ô, Hélio, Renan Senzito reseta o GTA Sandre. Qual é, Hélio? Vamos deixar mais interessante? 150 por causa do Natal? Pra eu pagar o Papai Noel quando ele chegar aqui, meu nobre? Vou botar no saco do Papai Noel, meu nobre. 30%. Vou deixar mais interessante. 150 um reseto, mano. Dá nada. Um do lado do outro, outro lado um. Quanto pra organizar uma rinha de anão? Oh, caralho. Chamar Mateus Ronaldinho. Rocha doletou R$2. Na boca. Olha o Matheus Rocha. Feliz Natal, meu nobre. Feliz Natal. Pelo prato TMJ. Sabe por que o Papai Noel só vem à noite? É, começou. Você não, meu nobre. Por quê? Lá vem. Por quê? Porque as crianças estão dormindo. Qual é, meu nobre? Que isso? Perusa tá como? Na tranquilidade. Tamo junto, né, Melly? Muito obrigado pela consagração, meu nobre. É nóis. Valeu. Obrigadão, games. Agora vamos retornar a pica no cu aqui, meu nobre. Meu nome, nem tomei banho. Parceiro, eu tomei ontem, quando eu ia pra viagem. Nem tomei banho. É, mano, foda-se. Por você. Não, pensa só. Olha só. Ontem eu fiz live até 9 e pouca da noite. Aí eu tomei banho e fui direto pra cá, pra São Paulo, que eu tô em São Paulo, na casa do meu irmão. Aí, saí de lá, eu nem vim em casa, a gente já foi pro Brás, depois foi na Santa Efigênia comprar esse fone, senão não ia ter live, porque eu não podia trazer o microfone, que era do tamanho de uma piroca. Aí, porra, meu nobre. Eu cheguei aqui, já, o quê? Foi 7 e pouca? Não, 6 e pouca. Aí eu já abri live, foda-se. Não é, meu nobre?
Aí vai atrasar 10 minutos do banho? 10 minutos não pode esperar não, mano. Toma banho amanhã, porra. Natal tá aí pra isso. Não vou sair mesmo. Tá tranquilo, porra. Bora, meu nobre. Rala, rala peito, rala peito. Tô tristão, xará. A mina só me iludiu. Só me iludiu. É foda, meu nobre. Uma das piores coisas é a gente arrumar mina que ilude. Porque a gente não sabe quem tá iludindo a gente, tá ligado? A gente vai com a cara tapa, bolado. A mina vai lá e ilude a gente, meu nobre. Por quê? Porque a gente é bonzinho, pô. A gente, porra, abre a porta do carro. Entendeu? Renan, olha o zap, é dinheiro. Infelizmente tá descarregado, meu nobre. Eu já vou ver, espera carregar. É... Aí quando pega um cara que esculacha, ela vai lá e bota. Ai, homem, é tudo igual, essa vagabunda. Mas não desiste não, meu nobre, não desiste não. Eu conheci uma mina foda. Foda. Bolado. Eu conheci uma mina foda. E vou casar com ela, meu nobre. Vou casar com ela. Pode anotar aí. Só no seu nome. Ainda. Não sei onde mora. Aí. E nem conheço ainda. Mas pode anotar. Ah! Se fodeu, eu tô errado. Valeu, meu nobre. Vai! Valeu, manobre! Caralho, cenzão, mané! Anel! Com Plays tá dando cu com Vumai! Fala, meu nobre, quando derzer ao Zelda Breathloft Tio e o Nusemu. Feliz Natal, Games. Aí sim, manobre! Ih, caralho, eu vou ter que... Como é que eu vou jogar isso? Tem emulador pra isso? Zelda? Ih, eu não tô com meu PC aqui em casa pra anotar isso aí. Finican, tu me lembra quando eu chegar no Rio? Zerar Zelda. Beleza, meu nobre. Muito obrigado pela consagração. Tu me lembra quando eu estiver lá no Rio? Pra eu anotar lá. Que eu não tenho minha planilha aqui de jogos. Entendeu, meu nobre? Porra, meu nobre. Sturt Liro tava ali. Foi o Sturt Liro mesmo, foda-se. Foi o Ratatouille mesmo, meu nobre. Nem Judas, hein? Nem Judas e o caralho, que ele era meu primeiro. Ele era meu primeiro, meu nobre. Vem não que o Vinicão era meu primeiro, meu nobre. Comi esse cozinho rosa primeiro, meu nobre. Ele era meu. Ele ainda é meu, meu nobre. Qual é, Vinicão? Tu quer que eu te volte quantos reais pra tu nunca mais doar pro Luan? Que eu te volto em 100zão pra tu nunca mais doar pro Luan? Papo show, eu te volto 100, hein? Quero nem dinheiro, só não quero que você doe pro Luan. Caralho! Você tem que ser muito filha da puta. Valeu, meu nobre! Deu mais 5, então chora, Luan! Caralho! Valeu, meu nobre! Anel! Vinícius Berlini com Plays tá dando cu com 50 reais. É fácil, faz sim. Joga no emulador, Semu. Já é, meu nobre. Muito obrigado pela consagração. Qual é, Vinicão? Doa mais 50 e fala: Luan, seu otário! Papo show só pra desbancar o Luan.
Danada, manobre. Manda aquele cinquentão falando lua, seu otário. Imagina abrir a porta e ver o maior cuzão peludo dançando Wings. E ele não tem coragem de mandar mais 5. Eu mandava. Eu mandava mais 100. Só pra calar a boca dele. Valeu, Ângelo. Tamo junto, meu nobre. Menor, Renan, minha mãe tá te assistindo. É tua fã. Valeu, mano. Eu ia beijar o dedo e mandar beijo, só que eu acabei de pegar num rato. Aí, tá ligado, né? Leptospirose vem como? Não, mentira. Menor, isso é realmente um rato. Só que a leptospirose, essas doenças que tem no rato, o rato só tem por causa que ele mora no esgoto. Se tu pegar um rato que não é de esgoto, que é tratado, os caralho, aí ele não tem problema. Entendeu, mano? Tu pode criar na tranquilidade. Valeu, meu nobre! Ia lá, Luan, tu vai deixar, mané! Eu não deixava! Olha só, ouve, Luan! Não falou, mas eu falo pra você! Luan, seu otário! Não, eu vou botar aqui, ó! Ó. Vovô, não! Vai falar sim! Aqui, ó! Luan, seu otário! Se liga. Luan, seu otário. Seu otário! Em inglês. Luan, your sucker. Em persa. Não, não tem. Em russo. Luan, tvoja prisoska. Em sérvio. Luan, tvoja naivtina. Em irlandês. Não tem. Em sueco. Liam, din sugare. Em bulgário, não tem. Em catalão, em curdo, nem sei que língua é essa, não tem. Em latim, Luan, tu uma feia. Seu otário. Caralho, mas vocês são o quê? Ah não, mano, o melhor tá cronando o cartão, que é isso, manobre? Eu vou ter que botar aqui de novo. Caralho, ele tá clonando o cartão, manobre. Quem, mano, deu mais 100zão, mané? Ah, não! Fulano, sei que você vai crescer. Mar de nós. O céu incendeia, dando início a uma aventura estelar. Uma nuvem, a mente vagueia. Agora minha vida, com tudo que imagino, vou voar bem ao convite. Tantos dados do tato, tantos dados e
equipe das Olympics. E aí, Luan? Seu otário! Que isso? Não leu porque tava na outra? Até desacreditei, viado. Mais um só pra rir. Caralho, desacreditei, moleque falou. Valeu o bagulho sinistro do 10zinho. Renan, me ajuda a divulgar no meu. Ajuda. Ah, não, não, não. Que aí, Luan, seu otário. Você é um otário, Luan. Tua mãe tá aqui me mamando aquela vagabunda toda hora comigo. Vai, porra, só botar doce. Tu é um otário. Tu é um otário, Luan. Porra, menor, tô roubando o seu donate. Seu otário. Olha esse som. É som de 4 centão, mano. Seu otário. Meu cu. Pra tua. Esse rabo é pra você. Seu otário. Porra, mano, se eu te ver na rua, eu vou te zoar todo dia. O moleque me deu 4 centão. E pra tu deu nada. Seu otário. Vale. Caralho! Vininho Berlini com Luan foi humilhado ao vivo, mano. R$100, só pra dizer que não tá. Luan foi humilhado ao vivo, mano. Ah, não. Caralho, mano, é meu coração. Que isso? De um Berlini Francisco. Valeu, custódio. R$100. É nóis, meu nobre. Na boca do menor. Sapica no Goku. Mandando Sapica pelo que pai Goku, do meu pai, feliz Natal, viado. Muito obrigado, meu nobre. Valeu mesmo. É nóis, meu nobre. Agora é o seguinte, meu nobre. Deixa eu sair de cena aqui, só um momento. Oi! Eu aqui, hein? Olá! Eu sou o palhaço cacetão, meu nobre. E falo pra você, Vinicam. Doa mais 50 aí. Só pra ficar mais tranquilo, Vinicam. Mais 50. Vale! Valeu, meu nobre! Deu mais 50, mané! Que isso, não leu! Porque eu não tava na porra, meu nobre! 50 só pra não ficar feio! Vai embora, Rafael! Qual é, cara? Que isso? Qual é, mano? É mó cuzão na tela. Caralho, que isso, meu nobre. Muito obrigado, meu nobre. Na moral, Vinicam. 50 só pra não ficar feio. Na moral, meu nobre. Uma salva de abrigo pro Vinicam, meu nobre. Vou até botar uma musiquinha aqui, meu nobre. Pra consagrar o menor. Papo show. Os vizinhos devem estar bolados comigo. Desculpa aí, vizinho. Não conheço, nem. Nunca mais vou voltar. Valeu, meu nobre. Porra, meu nobre. Muito obrigado. A musiquinha aqui pra consagrar, meu nobre. Bolado. Indo a Jesus Cristo. Desse caminho eu não resisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto. Não volto, não. Atrás o mundo. Jesus à frente. Jesus é o guia, onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. Estou seguindo a Jesus Cristo. Desse caminho eu não resisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Valeu, meu nobre! Caralho, 500, mané! Que isso, meu nobre! Imagine 3 mães aqui atrás de mim dançando! De calcinha! Estou seguindo
não volto não. Seu otário! Jesus à frente, Jesus é o guia, onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. Valeu, meu nobre! Deu quinhentão. Minha cunhada tava me olhando ali da janela. Eu imagino a cara dela, porque eu tava fazendo todos esses movimentos sem música. Sem música. Renison Santos do Tem que rebocar de frente. Caralho, foi mal. Já tava assim caralho, quando eu cheguei. Mano, a tua mãe é muito boa. Já tava assim quando eu cheguei. Sivá doletou R$2. Valeu, Sivá. Na boca do menor. Muito obrigado pelas lives nesse canal, merda tudo fudido, que ajudam bastante mesmo você sofrendo de calvície precoce. Feliz Natal nesse oco. Valeu, meu nobre. Tamo junto, meu nobre. Se quiser mandar cinquentão. Cinquentão janta com a família? Cinquentão janta com a família. Abra uma live agora jantando com a família, foda-se. Pronto, aí, ó. Aí, dá mó vergonha, hein? A família fala, ele é youtuber. Dá mó vergonha. Geral, ele é YouTube. Chamando o moleque pra C&A e o estranho no quarto, no PC. O moleque não vai vir, não? Ah, não, porque ele é youtuber. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Feião, mano. Peraí, deixa eu ver o que o Luan falou. Eu já te respondo. Hoje, queridos irmãos, iremos entrar em uma batalha. Uma batalha onde só sobrará um vencedor. Eu, Luan Gameplay, desafio Caveira Games. E olha lá. Desafio Caveira Games numa batalha de quem consegue arrecadar mais donetes no Natal. Está declarada a guerra. Não sobrará R$1. Não sobrará cartões de crédito. Hoje eu declaro você sofrerá as consequências. Toma. Ai, cara. Pô, Jerusa, brigadão, Jerusa. Valeu. Quer Coca-Cola agora? Quero. Vem. Todo mundo saindo. Todo mundo, vem. Caralho. Cara, uma coisa que eu tenho pra te dizer. Só vai atrás das coisas boas. Que te dá sentimento bom, tá ligado? Eu não posso te dizer pra você, tipo, ah, não vai atrás da mina. Porque a mina, porra, só me puxava pra baixo. Mesmo assim, eu amava muito ela e ia atrás dela. Isso é uma... qual é? Isso é uma coisa que a gente tem chamada síndrome de vai tomar no cu. Não sei qual é o nome dessa síndrome. Só sei que, sei lá, meu nobre. Não tem como a gente desligar de uma pessoa, de um afeto assim, de uma hora pra outra. Gostaria disso, mas infelizmente não, a gente não consegue, mano. De uma hora pra outra não dá. Entendeu, mano? Não, Estocolmo é quando você se apaixona pelo seu sequestrador, um bagulho assim, né, manobre? E eu fazer o que, né, manobre? Eu fui pra Paraíba querendo fazer a prova lá, infelizmente não consegui. Aí, porra, fui lá pra Paraíba, fui fazer a prova, não teve por causa do corona. Aí, porra, fiquei ruimzão, pensando em várias paradas, também por causa da minha avó. Aí minha tia me ajudou pra caralho psicologicamente. Aí eu trouxe ela pra live, eu beijei ela. Aí a gente... Aí eu tô voltando ano que vem. Qual é, mané? Caralho, isso é muito errado, mano. Qual é, mano? Abre.
É, meu nobre. Deixa eu mostrar uma foto aqui. Então, mano, abre. É nessa consagração, né, mano, abre. Qual é, meu nobre? Ué, mano, acontece, irmão. Qual é, meu nobre? Aí, vocês não vão julgar não, né, meu nobre? Vocês não são julgadores não, né, meu nobre? Fazer o quê, né, meu nobre? Me apaixonei pela minha tia. Oi? Qual é? Qual é, meu nobre? Essa porra ainda não tinha revelado isso, né, mano? Mas fazer o quê, mano? É a vida. Família sacana. Qual é, meu nobre? É, mano. Acontece, meu nobre. Acontece na melhor das famílias. Me diz que é meme. Não é meme, meu nobre. Aquela aliança era com ela. Só que ela ficou boladona comigo. Valeu, meu nobre. Já sabem, né? Glub, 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 glub. Cloque, cloque, cor, cor. E é a Renan. Come a tia, vai. S.A. pica no Goku. Só que ela ficou boladona comigo quando eu, apareci em live sem... aliança. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Valeu, mano, abre. Jô doletou 500 reais na boca, doletou 2 reais. Porra, filha da menor. Puta. Ué. Deixa eu concluir o raciocínio, caralho. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Edinho, fotografias doletou 2 reais. Valeu, na Edinho. Na boca do menor. Ué, Renan tá comendo minha irmã. Suave eu como sua mãe do título. Will Neves doletou 2 reais. Leu, Will. Na boca do menor, coé. É sério mesmo esse bagulho da tia? Pô, tu não viu mostrando aqui não, meu nobre? E é o seguinte, meu nobre. Ela ficou boladona. Porque eu apareci sem aliança no mesmo dia que a Mariana foi lá pra casa. Mas foi coincidência. Nesse dia, pode perguntar o Rob Júnior. Nesse dia a gente tava levando os aparelhos. E a minha aliança era vagabunda. O aparelho ficou em cima da aliança na hora que eu ia puxar e quebrou ela no meio. Eu posso mostrar, eu tenho a foto da aliança quebrada. Caralho. Aí faz Israel o que? Israel 000 Zanarcandeu gostoso 5 reais. Na boca do menor, fala Renan. Feliz Natal, meu nobre. Feliz Natal, te desejo tudo de bom para 2021. Que você continue alegrando todo mundo com esse seu bom humor. Tamo junto, pé de mosca, pé de mosca, pé de mosca, pé de mosca, barra, barra, inversa, barra. Valeu, meu nobre. Lembra, essa semana que eu fiquei domingo e segunda sem live, eu falei que era porque eu tava sem internet. Eu menti. Fazer o quê? Sim, eu também minto. Era porque eu tava tristão, meu nobre. Porque, porra, ela queria terminar comigo, os caralho. Só que, porra, fiz de tudo. Quer dizer, eu também fui muito cabeça quente, mano, nobre. Eu dei aquela bloqueada, tá ligado? Nela, mas depois eu fiquei, porra, não. Aí voltei. Entendeu, mano, nobre? Desbloqueei os caralho. Entendeu, mano, nobre? Essa parada aí. Oi! O que aconteceu? Oi! Qual é, manobre? Oi. Fazer o que, manobre? Lembrou da mamada. Qual é, manobre? Oi! Fecha a porta aí, por favor. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Dan Casoares doletou 2 reais. Valeu, Dan. Na boca do menor. Não. Obrigado. Quero dois sobrescrito, um sobrescrito. Tá papuf, puf.
Tá tão educado hoje. Eu sempre sou assim quando tô nas câmeras, fingindo que gosto da minha família. Calma, calma. Fala. Quer mais refrigerante? Uhum. Se puder misturar com energético, eu queria sair bolado. Red Bull, já saí. Porra, vai ficar sinistro, mano. Eu esqueci a porta aberta, aí o cachorro veio. Vai ficar sinistro. Red Bull com coca. Porra, agora fudeu. Como você consegue comer alguém que tem um rosto igual ao da tua mãe? Qual é, viado? Que isso? Meu Deus. Se tem algo que eu amo muito nesse Natal são as crianças. Ainda mais as meninas assustadas. Me dão um tesão enorme porque elas sempre vão fugir gritando e chorando quando eu falar. Agora é a vez de vocês de brincarem no meu balanço. Peraí, teve algum donate aqui. Eu subi o chat, tinha muita pessoa rindo. Eu não tava fazendo nada. Teve alguma parada aqui, o que é que deu, meu nobre? Não, aqui. Se tem algo que eu amo muito nesse Natal, são as crianças. Ainda mais as meninas assustadas. Me dão um tesão enorme porque elas sempre vão fugir gritando e chorando quando eu falar. Agora é a vez de vocês brincarem com o meu balanço. Qual é, viado? Que isso, cara? Que sádico. Que eu não... Oi! Caralho! Valeu, manobre! Muito boa! Tamo junto, meu broxo. T-Patrick 2, 1 Belini 0, Doletou 2 reais. Valeu, Patrick! Tamo junto, manobre. Criança pelada, útero de criança perfurado, criança mamando Renan Ply, criança. Qual é, cara? Para com isso! Criança com roupa. Porra nenhuma é pelada mesmo. Qual é, aí, YouTube? Criança com câncer. Eu não tenho nada a ver com isso, YouTube. Eu não tenho nada a ver com isso, YouTube. Não sou eu que tô falando isso, não sou eu que tô mandando fazer isso, manobre. Ah, chegou na hora certa. O que é e o que é, clara e salgada. Chegou na hora certa. Meu Deus. Peida mesmo, foda-se. Peida lá. Ah, tu vai peidar do meu lado. Nossa. Caralho, Jerusa. Meu Deus, enterrou um gambá no cu. Caralho! Matou agora, mano. Que isso, viado. Caralho, qual é, mano? Liga esse... Ah, caralho! Nossa senhora! Marçal Mateiros doletou R$2. Valeu, manobre! Menor, glu, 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 criança pi, lá, caralho, mano, tô nem zoando, viado. Caralho, ficou no penteirinho do nariz. Desfruto da intimidade. Qual é? Ah, mano. Ainda vira a bunda pra mim, mano. Peraí que eu vou ligar pra quem te... Nossa senhora. Pode salvar. Caralho, meus olhos estão ardendo. Caralho, azedo. Caralho, isso foi pica, manobre. Provavelmente tava pegando um pouco de ruído em vocês. Ih, o pneu tá furado, droga, peguei logo. Será que dá bom, mané? Será que dá bom descer aqui? Acho que dá bom, hein? Caralho. Boa! Só faço merda. Cai que este doletou R$100. Na boca do menor. Conta pra Jerusa que tá pegando a tia boa na nossa frente sem dar a gente nem menor. Qual é, meu nobre? Ai, meu Deus. Ai.
Jerusa. Senta aí. Ah, fala sério, Vitor. Tu vai peidar agora. Não, não vou peidar não, relaxa. Relaxa. Tá botando a bunda pra cá? Não, relaxa. Deixa o Donate aqui passar. Alabama, só que na Paraíba deu gostoso 5 reais. Na boca do um menor, morreu de vergonha, Rezita. Eles estão pobres, não quer chegar em... Eu... Lembra quando eu fui na Paraíba? Eu passei 10 meses lá. Aí eu falei que eu tava saindo com a pessoa, né? Então, eu saí com a minha tia. Que tia? Para de ser doido, Renan. Com a minha tia. Qual tia, Renan? Com a tia lá. Ah, que todo mundo chama ela de tia. Com a tia lá, é. Não, a outra. Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. A outra. Larsca Mer 7 do Letou 2 reais. Valeu, mano, nobre! Do menor. Não. Voltei, se doarem 200 no super chat, eu vou doar 200 aqui. Ó! Oh! Aquela que tem um filho pequeno. Então. Tu sabe? Ué! Filho pequeno? Então era só isso. Não, agora vai. Ah, peidei. Qual é? Não, não. Não, agora vai falar. Depois. Valeu, mano. Fechar a live aqui. Vai lá, Jerusa. Tamo junto aí. Tamo junto. Só sai daqui depois que eu falar. Não, tá tranquilo. Deixa eu mutar aqui. Não, tranquilo, foi já. Não. Valeu, manobra, mutei aqui, tá tranquilo. Voltei, meu nobre. Que é, Alec? Luan tá te ligando. Porra, meu nobre. Imagem. Caralho, o cara me mandou 44 imagens. Eu vou ligar pro Luan também, meu nobre. Desejar um... Felizão Natal pra ele, bolado. Vou ligar pro Kaique, vou ligar pra... Caralho, mano, a tua mãe é muito boa. Danca Soares do Letou 10 reais. E aí, meu nobre? Como é que tá essa consagração, meu nobre? Faço Feliz Natal aí, meu bruxo. Hoje, até agora não peguei nenhuma criança, felizmente. Tudo bom pra tu, meu nobre. Que você roube muito meus donates, meu nobre. Tamo junto aí. Valeu, meu nobre. Aí, pessoal, hoje eu permito que vocês doem pro Luan, meu nobre. Eu permito. Mas se quiser passar na minha live, Renan Play, ó, dá cenzinho também, ó. É nóis, meu nobre. Tamo junto aí. Valeu. Valeu, meu nobre. Tamo junto. Todos os GTAs são perfeitos, meu nobre. Valeu, Vitinho. Deu quatrinho. Coernan, Feliz Natal para o chat TBM, amo vocês. Feliz Natal, meu nobre. Muito obrigado pela consagração. Tamo junto, meu nobre. Grande abraço pra tu, irmão. Feliz Natal, Ikawan. Feliz Natal, negão. Feliz Natal, Dinho. Nós acordamos nossas mãos.
e o céu incendeia. Dando início a uma aventura estelar. Uma nuvem, a mente bateia. Agora é minha vida, com tudo que imagino. Vou voar bem alto. Os dados do Tata. Valeu, meu nobre! Muito obrigado. Obrigado pela participação, hein, cachorrinho. Valeu pelo cenzão, mané. Anel. Valeu, meu nobre, o cinquentão! Valeu, infelizmente não tocou porque eu tava na tua tela. E Feliz Natal pro chat, né? Porra, muito obrigado, Johnson. Feliz Natal, meu nobre. Com todo respeito aí, com os que se foram esse ano. Mais um aí que se não faz mal. Tamo junto, meu nobre. Não faz mal mesmo, não. Ninguém vai morrer mais por causa de um Winx. Valeu aí, que Guilherme. Tamo junto, meu nobre. Valeu, Danca. Dezinho, meu nobre. Faço 19 aninhos hoje e até agora não peguei nenhuma criança. Qual é, meu nobre? Então vamos mandar um feliz aniversário pro Danca. Não, pera aí. Tu faz aniversário hoje? Que merda, hein, cara? Que merda, o cara faz no Natal. O cara nasceu no Natal. Que merda. Que merda, mano. Eu já liguei pra Mari. Tô boladão. Que quem eu queria fazer videochamada não me atendeu. Tô boladão, meu nobre. Mas bora animar. Eu vou olhar o PicPay, Suicide. Na verdade, já olhei, tu mandou vintão. O DR. Abre esse. Tá na hora, tá na hora. Tá na hora de mamar. Empurrando desse jeito vai me fazer delirar. Vem, eu vou dar calbiru. Vai me fazer delirar. Abre o cu, meu nobre. As mina do meu. Se prepara pra sentar. Eu vou gozar. Eu vou gozar. Eu vou gozar. Guilherme Guinamar doletou R$2. A mina aqui do menor, se prepara pra sentar. Eu vou gozar. Eu vou gozar. O Guilherme doletou R$2. Eu vou gozar. Feliz Natal, meu namorado. Valeu, meu nobre! Feliz aniversário pra tu, meu nobre. Feliz Natal pra todos. Primeiro Natal sem o Alec. Ah, porque ele deve tá lá, né? Grafites SP doletou R$2. Sem Alec, porque na ele não tá lá. Do menor, Renan manda os números da Mega pra nós ganha. 3, 5... 10, 24, 69, 121, 2, 7, 7, 9, 6, 3, Y, 0, 44, Z, U, 10, 2. Valeu, apenas um Rafael, deu 2 imãs, não abre. Agora vou. Valeu, Danca, tamo junto. Vamos botar o som do DR, essa apenas música. Apenas Rafael doletou R$2. O DR, som de na Natal. Na boca do um menor, Feliz Natal, Calvo. Já recebeu sua criança pelada? Qual é, meu nobre? Eu queria receber um vídeo chamada de uma pessoa, mas ela não me atendeu. Agora vou me revoltar ao som de UDR. Som de Natal. Vou viajar lá pra Thaís e vou passar o Feliz Ano Novo com ela, meu nobre. Pum! I can't hear anything!
Olha essa música. Agora que eu tô prestando atenção na letra. Começou, mané. Porra. Vem, piranha. Sai, o casal gay do caralho, LGBT de merda. Valeu, meu nobre. Não estou compactuado com essa letra, meu nobre. Só botei porque o moleque pediu. Doando. Tenho nada a ver com isso, mano. Agora que eu fui perceber a letra, meu nobre. Tô boladão. Tô boladão, meu nobre. Não estou... Não estou comemorando Natal. Em respeito de... Mais de 1 milhão de pessoas que morreram, meu nobre. Na verdade, nem eu sei quantas pessoas morreram, meu nobre. Esse ano. Também não vou comemorar ano novo. E eu tô boladão porque... Quem eu queria falar... Não me respondeu. Tô putaço. Otário! Mesmo assim, não morreu, porra. Tô boladão, irmão. Com ele não acontece nada, né? Jogo seletivo do caralho. Bora, sua vagabunda. Que isso. Essa missão é merda, mano. Eu tinha passado tranquilão. É que eu tinha matado o terceiro cara aqui. Como é que eu não matei ninguém agora? Tomaram o cu. Eu tô fodido na minha mão. Otário. Um foi pra cada lado, né? Que otário. Mas vou pegar esse otário antes que ele passe pela ponte. Vai ver se eu não vou pegar. Aqui, Dragon. Agora fudeu. Aqui que é uma merda. Olha a merda! Caralho.
caralho, mané. Faster, Carl, faster! Acho que se fosse na moto ia ser tranquilão. Tem que ser na porra de um quadriciclo todo fudido. Porra, só roceiro pra assaltar de quadriciclo, mano. Puta que pariu. Mano, isso aqui é uma merda. Mano, essa parte dessas cercas aqui, eu tenho que tomar cuidado nessas cercas. Ó, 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 ó. Vai tomar no cu, merda! Após de uma cerca forte pra caralho! Lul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 u. Ia ia o. Lulululululululu. Ia ia. Caralho, até no vídeo do Porque Cléo já tinha matado o cara. Porra, tô virando a cidade já por causa desse merda do caralho. Vai tomar no cu. Porra. Puta que pariu. Vem cá, o velho escroto do caralho! Ancião, filha da puta! Tá fudido! Tá fudido! Fudido! Até minha voz tá acabando nessa porra! Porra! Caralho, o cara vai chegar em Los Santos! A rapaziada que tá pensando em se matar, meu nobre! Não faça isso antes dos 30, vocês vão se arrepender. Aí vai chegar lá, aí se mata, aí depois reclama. Se mata, aí vem no meu ouvido falar: ah, caveira, não deveria ter me matado. Qual é, mano? É a piada que eu tô fazendo. Aí morre, reclama. If we're upset, you say we're hysterical.